Eu venho diante de vocês porque esperamos que se engajem em um combate que nós não podemos estar ausentes. Nós que somos agredidos diariamente e que esperamos que o Milagre Verde surja da coragem de dizer o que deve ser dito. A pilhagem colonialista dizimou nossas florestas sem a menor ideia de replantá-las para o nosso futuro. Continua a perturbação impune da biosfera por meio de incursões selvagens e assassinas sobre a terra e o ar. E jamais se poderá dizer quanto propagam a matança todas essas máquinas que emitem gases. Aqueles que detêm os meios tecnológicos para determinar de quem é a culpa não estão interessados em fazê-lo. E aqueles que estão não possuem os meios tecnológicos, não possuem mais do que sua intuição e convicção profundas. Não estamos contra o progresso, mas não desejamos que o progresso seja anárquico, nem criminalmente negligente para com o direito dos demais. Queremos afirmar, portanto, que a luta contra a desertificação é uma luta para estabelecer um equilíbrio entre o homem, a natureza e a sociedade. Venceremos!